Olá, seja bem-vindo ao canal da Super Varejo. Eu sou Nathalie Gutierrez e estou aqui para falar hoje da coletiva de imprensa da APA Show 2019. O evento, realizado nesta terça-feira, 30 de abril, trouxe a pesquisa Tendências do Consumidor em Supermercados e destacou alguns pontos. Confira. Temos, sem dúvida, um grande desafio, mas é um desafio muito prazeroso, né? Talvez, se nós olharmos, há uma grande mudança. Há 5, 10 anos atrás, quando o e-commerce, o digital, começou a chegar, nós olhávamos para o nosso negócio e olhávamos assim, olha, eu tenho uma loja física, o consumidor agora tem a tecnologia permite fazer uma compra sem ir à loja física, provavelmente daqui a alguns anos nós fechamos todas as lojas e o consumidor vai tudo lá pelo seu celular, tudo pelo digital. Era um grande temor. Essa realidade foi ocorrendo, houve uma mudança no setor nosso, ainda não tão impactante, mas eu acho que o momento de ruptura começa agora, mas está muito mais claro isso, que na verdade há uma coexistência entre da loja física e a loja digital. E se olhar por que isso? Provavelmente o consumidor não está olhando muito se ele compra numa loja física, se ele compra na física e retira em algum lugar, se ele vai pelo digital. Ele tem uma necessidade, essa necessidade varia, ou seja, são os momentos de compra. O que ele quer é ser atendido de forma rápida, segura, e receber o que ele precisa, independente se é na casa dele, se ele retira na loja, se retira num outro ponto. Então, esse é o mundo em que o consumidor está inserido hoje. O setor nosso, né, os supermercados, como atender isso? Eu acho que são duas coisas. Primeiro, existe uma evolução natural do próprio consumidor, de se aculturar com os novos formatos, com a tecnologia, e do lado das empresas, né, os nossos negócios. E oferecendo isso, uma melhor interação nas plataformas, uma melhoria na loja, a pesquisa diz isso, que é principalmente atendimento, né, tem uma evolução. E talvez quando se fala do atendimento, sim, é uma forma agradável de atender, mas eu diria também a eficiência de atender. Como você chegar numa loja, ser atendido de forma eficiente, comprar seu produto e rapidamente sair de loja. Eu falo da barreira que existe nas lojas físicas, que são os caixas. Isso, ao longo do tempo, será eliminado na minha visão. O self-checkout, que é um caminho para isso hoje, eu acho que é intermediário. Lá na frente, isso será eliminado. Ou seja, como o varejo atende isso? Olhando a necessidade do consumidor, utilizando a inovação e a tecnologia como suporte. E o nosso evento da APA Show vai tratar desse evento lá de forma muito efetiva. O desafio é maior para o governo, né, como governo, para o Poder Executivo e para o Legislativo, de implementar as reformas, né, as reformas estruturais, né, estou falando aí da reforma da Previdência, da reforma tributária, né, da reforma política, né, do Pacto Federativo. São todas as reformas que vão ter um impacto enorme e direto no crescimento da economia brasileira. Aí, claro, que todos os setores, inclusive o nosso dos supermercados, têm o desafio de crescer, de investir, de aplicar as novas tecnologias, e a APA está dando um grande passo neste ano com esse tema de hackeando os supermercados, mostrando o caminho da inovação para os novos investimentos que o setor poderá fazer se nós conseguirmos aprovar todas as reformas e a economia voltar a crescer. Mais um ano que os supermercados aparecem como os preferidos pelo consumidor para as compras do dia a dia e também para a compra de abastecimento. Isso só demonstra uma coisa: o supermercado ele é considerado o mais equilibrado dentre os canais de varejo alimentar. Ele é onde vai encontrar a qualidade, a variedade e o atendimento e conveniência que o consumidor deseja de forma bem equilibrada, o que faz com que o consumidor, na hora que ele vai precisar repor alguma compra ou fazer alguma compra de abastecimento de médio porte, ele vai no supermercado e para o mercado. Realmente, ano após ano, em todas as classes sociais, principalmente as classes A e B,
e um pouco da C, e também homens e mulheres e idades, principalmente os idosos, o canal de supermercado e hipermercado continua sendo o preferido. Quase 70% das pessoas apontam a qualidade, a variedade e o atendimento como principal ponto para ele escolher esse canal. E a cobertura completa da APA Show 2019 você confere em supervarejo.com.br, o veículo oficial do evento. Até a próxima!